Bom dia, minha gente. Hoje é domingo, já é dia de folga, né? Aí hoje cheguei da rainha na estante. Aí agora eu peguei o carro de mão e vou ver uma lenha. Lá em cima, não sei que meu. É uns pés de cajueiro que ele cortou, tá com 2 anos. Aí eu falei com eles, pode pegar a lenha para fazer fogueira. Fogueira já amanhã, né? Agora eu tô indo mais preto, pegar a lenha e deixar em casa para ela nesse dia só para enxugar, porque ela tá meio encharcada, mas da chuva. Se Deus quiser, amanhã nós faz a fogueirinha de São Pedro, é? São Pedro, Acho né? que é, né? Acho que é São Pedro. É, né? São Pedro. É. Vamos lá, né, Jorge? Vamos lá. Eita, grito quer me pegar. Né? Isso aí, minha gente. Chegamos aqui no Porto da Lenha. Esse cajueiro velho que ele cortou tá com 2 anos e a lenha tá toda seca, né? Aí foi que eu falei com eles, pode pegar lá a lenha, fazer o que quiser. Aí eu vou aproveitar esses pauzinhos agora, levar pra casa e botar assim em pezinho que ele vai escorrendo, né, Zé? Água. Né? Então tá ali, tá carrada já. Hoje tá bom, tá estiada. Tá estiado. Tá boa ainda, viu? Tá boa ainda. Segura. Barro liso, viu? Aqui era terra do meu avô. Aqui, Era né? tudo cheio de café, era. Josué, né? Né? É muito comprido. Bem comprido. Aqui mais curto. Aí. Viu? Já sai com alguém, né, velho? Né? E... propõe isso aqui, viu? Quer ajuda aí? Aqui eu tiro. Tira? Eu quero essa grossão aqui, ó. Isso aí tá. Isso aí tá bom, viu? Já vai pro carro. A gente fazer o todo pra ficar, né? Né? Segurar. Por aí, mandar um virar. Tá. Eita, mutuca da. Cadê ela? Saiu já. Saiu. Saiu. Bicha mole, viu? Vamos ver. Botaram isso, não era? Não era. Espécie, viu? Vai dar pra dirigir aí, vai, não vai? Dá. Já tá bom, bota mais. Sei que sabe. Olha que bom assim, curtinho. Né? Tá bom, senão fica pesado. Vai? Tá bom, senão fica Tá pesado. bom, não fica pesado. Pega a corda. Né? Calor, viu? Se tivesse outra cordinha pra ir puxando a linha, né? Era mais maneira. Maneiro, né? É. Engancha aqui. Só para não dar aqui. Não dá aqui, mas dá aqui. Nossa. A corteza agora, né?
passa a corda. Bora. Não deixa eu ligar ali. Dá pra ir? Agora já dá. Né? Se quiser ajuda, diga. Saiu. É, a gente sai dali, viu? Mais um buraco. Né? Ainda tá cheio ainda? Tá. Tá. Descer a ladeira agora, né? Bora. Quer que eu vá agora? Vai agora. Tá gravando, né? Bom, minha gente, já estamos aqui na beira da lagoa. Agora, agora é o reforço é Zé Preto, dá certo? É o cabo grande. Aí. Eita, vamos ver se nós chega. A ladeira é pesada. E tá cheio de lama. Lá vem meu amigo Januário. Bora lá. Quando quiser tomar fuga, diga, viu? Eita, eu quase tombava. Bora pra fogueira, meu filho. Já fez a sua? É? Faça hoje. Tá certo. Bora lá. Dá pra subir, Zé? A carrocinha aí foi um ouro. Eu me esqueci do nome do senhor que me deu. Tu tá lembrado? Mas era quem sabe, né? Ele viu meu sofrimento passando com uma com uma carroça de banana lá nos atoleiros, com a roda de madeira que fiava e não saía. Aí ele viu lá como era, aí depositou dinheiro, eu comprei essa carroça aí. Agora aí é ouro, mas era tão boa para carregar água. Era aqueles botijão de coca, né? É, tem mineira. É. Quer que eu leve agora? Um pouquinho, Hã? ali eu pego. Bora. Aí dá uma não vai ali. É ali. Cada velhinho. Olha. Derrubar, né? Bom, gente. Vamos chegando. Zé Preto agora tá no comando, né, Zé? Aí. Vamos chegando em casa. Foi meio pesado, mas é para chegar. Descendo todo Santa Ajuda. Né? Vamos lá. Mais devagar, Zé Barriga. Tá caminhando demais. Deixa de velocidade. A gente bota ela em pezinha, né, Zé? Para ela escorrendo a água. Dá para subir aí? Bota mais para frente. Aí. Aí mesmo. Aí. Vou desamarrar, descarregá-la. Né? Aí.
Já dá pra nós assar um peixe aqui na brasa, né? Dá. Pegar um peixe amanhã lá no Colata, na Lagoa dos Colatinos. Eu quero assar lá aqui na brasa. É bom, viu? Deus quiser. Aí que nem o pescador. O pescador foi pescar, chegou no açude, aí esqueceu das iscas. Aí disse, agora deu bom para voltar para casa, para pegar a isca, para voltar para pescar. Uma lujura dessa. Aí sentou lá na beira do açude, pensou o que era que fazia. Bem titi, naquele meio, o negócio futucando nas costas dele. Aí, o negócio estava futucando, já passei. Eles viram uma cobra agarrada com a rã na boca da cobra. Aí esse lembrou-se que andava com a lata de cachaça no bolso, na mochila. Aí pegou a cachaça, chegou na boca da cobra, a rã na boca e o resto da boca da cobra aberta. Aí, toma, uma dosinha de cachaça na boca da cobra, ele engoliu. Ele engoliu, soltou a rã. Aí ele pegou a rã, botou no anzol e jogou dentro d'água. Não foi 5 minutos não. Ele lá em Titi pescando, aí só vi uns baques aqui nas costas dele. Aí quando ele olhou para trás, a cobra com 3 rãs para trocar por 3 doses. Foi nada. Mas ele não perdeu a pescaria? Eita. A cobra, será que ela gosta? Rapaz. Eita. A bicha é cachaceira, viu? É pinguça, viu? Oxente. O cara não perdeu a pescaria, né? Foi. Pois a cobra gostou muito, viu? Gostou. Aí, ele vai enxugando, né? Né? Sozinho desse. Aí, espalhadinha. Aí. Aí, chegamos. É isso? É isso. Bom, minha gente, isso aí foi o vídeo de hoje. Tenha um bom domingo, tenha um bom descanso, que amanhã já é dia de prancha para quem pega no pesado, que nem a gente pega aqui. Não é isso, Zé? É isso. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, minha gente, agora o velho vai tomar um banho, tirar essa barba velha e mais tarde vai prosear na casa dos colatas. Não é Isso aí. Tchau, gente. Deixa eu guardar meu carrinho aqui, sai vídeo bastante, viu? Sérgio. Ô, Mara. Mara tá mais lá aqui. Como foi o nome do cidadão que desse carroça aí? José Wilson. Seu José Wilson, muito obrigado, meu filho. Aqui foi um presente decente, viu? Até a Maera gosta para ele pegar água lá na casa do meu filho. Enche a carroça daquelas garrafas PET, né? De água. Né? E traz. Dessa maneira, pai, é melhor que ir de pé. Eu digo, meu filho, que se compara. Não é isso? Ah, é. Tchau, gente. E agora eu vou guardar meu carro.